Fala galera, de volta aqui com mais um vídeo. A gente está em outra loja aqui agora, eu e o Edu. E olha isso aqui galera, mais um outro vídeo aí que eu mostrei para vocês. Tinha bastante dele, mas nada do super, galera, não acha. Muito difícil você achar mesmo. Olha aqui, ó, show de bola. O Edu tá lá, ó. Tá assistindo um pica-pau lá, galera. Olha o Fusquinha aí, ó. Fusquinha na área de novo. Ó, esse aqui, acho que vou levar essa, hein. Eu não peguei a vermelha. Deixa eu separar aqui. Aqui, tem até outra aqui, ó. Aí, galera. Tá recheado de miniaturas, entendeu? Olha aqui. Ué, esse carro aqui tá virado ao contrário no Brister. Ah, tá. Tá aberto aqui, galera, ó. Lá pra moça passar um durex aí depois, ó, ou grampear. Vamos ver aqui. Tem bastante coisa aqui, hein, galera. Bom, vamos começar passando aqui pra gente ver junto aí. Mas o mesmo lote, viu, galera. Mesmo lote que eu mostrei pra vocês aí esses dias. Porém, só tá lotado. Olha aí. Tá vendo? Vamos ver aqui. Novidade não tem. Assim, bastante miniaturas. Bastante mesmo, galera. Muito miniatura. Olha isso aí. Tá lotado. Se a gente tivesse sorte de encontrar aí um super, mas não encontro. Aí o Camaro. Camara, que tá legal, hein? Não, saiu pra você riscar de dentro por causa do pica-pau. Olha lá, o Edu tá assistindo o pica-pau ali, galera. Até parece, né? Ele tem o pica-pau lá em casa pra assistir. E ele vem nessa loja aí, ele quer ver o pica-pau. Sempre que a gente vem, tá passando o pica-pau. E ele quer ver. Galera, Lamborghini aí, ó. Tem bastante, ó. Aqui o outro aqui. Caiu um e nós achou mais um temático. Olha aí, galera. Achamos mais um temático aqui, ó. Show, hein? Acho que eu vou até levar esse aqui. E de repente eu consigo trocar com os amigos depois. Vamos ver aqui. Aí galera, assim dá pra vocês ver na lateral, eu nem vou ficar mexendo, ó. Olha aqui, só que tem dois Fusca aí, ó. Vai ficar pra quem gosta aí, porque eu não agradei esse Fusquinha não, viu. Tem que ficar ligado nesse aqui também, galera, que tem super dele, tá vendo? Então galera, tem um carrinho lá no fundo, lá, ó, segue meu dedo, ó, tá vendo? Vamos dar a volta e vamos ver se é o nosso super. Hã? Será que é? Só que não, né, galera? É aquilo que eu sempre falo. Eles não chegam aqui na prateleira. É muito difícil chegar. Geralmente sai na mão dos espertinhos antes de vir pra prateleira. Não vem. Vamos ver aqui. Depois o cara posta foto lá abrindo quatro caixas na loja. E ele fala que teve sorte. Nossa, tive sorte. Achei 4 super, 3 super. É, grande sorte. Sorte é fazer o que eu faço. Rodar várias lojas. E o último que eu achei foi nessa loja aqui, ó. Achei aqui, ó. Achei aqui, ó. No fundinho. Isso aqui é sorte, rapaz. Isso aqui é sorte. O primeiro super que eu achei dentro de uma caixa enorme. Que nem do último vídeo aí que vocês vão conferir. Aí, ó, esse aqui tem que ficar ligado que tem super dele. Aí, ó.
Eu sei que existe, mas só não tá na loja. Olha aí, galera, mais uma. Também tem que ficar ligado que tem super ele, ó. Mais um aí da Cruel. Show de bola, hein? Deixa eu ver se o Mustang tá com a pintura boa, que eu tô afim de levar um. Mas olha aí na porta, não sei se vai dar pra vocês verem. Olha como que tá ralo a pintura. Olha na porta e nos detalhes aqui do farol atrás, ó. Não vai dar pra vocês verem direito, mas... Tá difícil, hein, Hot Wheels? Capricha aí na pintura aí pra nós, porque eu queria esse Mustang aí na Collection. Mas eu só vou pegar quando eu achar ele com uma pintura boa. Senão não pego, não. Aqui, Du, o carro da Cruella. Quer levar um pra você? Aí, ó, da Cruella, olha que chique. Quer levar? Eu vou levar um pra mim aqui, ó. Aqui, ó. Ha! Quer levar o seu? Pode garantir o seu aí, ó. Põe aqui, ó, que eu levo pro seu. Quer não? Tem certeza? Vamos ver o que, que tem aqui embaixo aqui. Olha esse aqui que eu falei. Opa, você quase atropelou a galera aí, ué, com o carrinho. Aí, galera. Você tá vendo aí a sua compra no panfleto aí? Tá vendo o que, que você vai fazer de compra? Aí, depois, galera, o Edu, né, colocou aqui, ó. Posso ganhar um dinheiro? Eu vou colocar aqui em cima aqui pra galera aí que quer pegar, ó. Vamos ver aqui, ó. A Kombi aí, ó. A Kombi que eu defendi uma pro Igor recentemente. Tem ela aqui também. Cara, tem bastante carrinho aqui. Vamos dar uma olhada aqui também. Olha um Fuscão aqui, ó. Ó, vamos tirar pra fora aqui. Vamos ver. Tá chegando o dia das crianças. Aí eles lotaram aqui, galera, ó. Vai que o nosso Super tá aqui embaixo, hein, galera. Vai que ele tá aqui, né, Du? Aí, mais uma Kombi, galera, ó. Acho que é isso mesmo. Mais uma Kombi? Ou é a mesma? Não é a mesma. Deixa eu ver, uma moto? Ó, a moto é show, né? Você gosta, né? Picapezinho aqui também tá bacana. Show de bola. Ó, tem, tá misturado aqui, galera, ó. Aqui, tem, galera, tem muito Hot Wheels, aqui. O tubarão aí, ó. O tubarão, ó. Botei seu nariz. Aí, ó. Oh, desculpa, amor, deixei cair. Papai deixou cair, desculpa. Olha o aviãozão, ó. Olha! Você não ia fazer coleção do avião? Olha aí o aviãozão. A boca dele fecha aqui. Deixa eu ver. Ah, é mesmo, olha. Tubarão mordedor. Olha aí. Bom, acho que aqui acabou. É, aqui ela provavelmente deve ter colocado, galera, o restinho da caixa, já que não coube aqui em cima. Eles colocaram aqui, ó. Restinho da caixa. Fusquinha aqui da Maestro tá bonita, hein? Eu gostei dele, achei legal. Aqui mais uma moto aqui, ó. O que que tem aqui, será? Essa parte aqui, ó. Essa picape tá bonita, não tá, galera? Olha que picape show de bola. Ajuda o pai pôr, hein? A gente vai pôr aí, olha a combinha, ó. Combinha. Vamos ver quem põe mais? Eu coloquei 2, 3, 4, 5. Aqui é assim, galera. A gente já faz um pouquinho de bagunça, ó. Nossa, mas você colocou 10 uma vez, aí você ganhou. Você ganhou. Você colocou 10 uma vez aí. É isso aí, galera. O que a gente achou aqui mesmo hoje. Olha o carro da Barbie aí, ó. Quem não garantiu o seu, vem no shopping pegar o seu, ó. Carro da Barbie. E aí, galera, ó. Quem dera nós achasse o super dela também. O super dela deve tá top. Só olhando na foto, porque esse aqui já tá bonito, né? O super ia ficar bacana por causa da roda, né? A roda lembra os carros antigos, né? Então, show de bola, viu? Mas tá aí, galera. A chave de hoje foi esses dois aqui, ó. E a Lamborghini. É isso aí, galera. Forte abraço. Fique com Deus.
e até o próximo vídeo. Esquece do like não. E aproveita, se inscreva aí no canal, galera.